racionamento de energia. Um pedido de vista coletivo suspendeu a votação do relatório da MP 630 na Comissão do Congresso, que analisa o texto. A medida provisória editada pelo Poder Executivo trata de um regime especial para licitar obras de presídios. A relatora quer ampliar o alcance da lei. O relatório da senadora Gleisi Hoffmann é favorável à MP 630, que amplia o regime de contratação diferenciada para obras e serviços. O RDC foi implantado em 2011 para obras da Copa, Olimpíada e do PAC, Programa de Aceleração do Crescimento. Para o governo, esse regime reduz o tempo entre a licitação e o início das obras, evitando a judicialização dos contratos. Mas a oposição alega que o texto inicial, que fazia referência a estabelecimentos penais e unidades socioeducativas, foi modificado e, assim, poderia ser aplicado sem limite a qualquer tipo de obras e serviços. Seria o fim da lei das licitações, a Lei 8666? De jeito nenhum, porque a Lei 8666 ela não trata apenas de contratação. Ela trata das formas do contrato, ela trata da administração desses contratos, ela é uma legislação mais ampla. O RDC foca na contratação para execução de obras ou de serviços. Então, o nosso foco é esse. O que eu fiz com o artigo 1º é, na realidade, estender essa possibilidade para além do que já está relacionado em RDC, que não é só presídios, como seria o caso agora da medida provisória, mas outras obras que já estão nesse regime diferencial.